Oi, gente. Tô indo aqui na Joanas comer um fish and chips. Pra mim é o melhor fish and chips de Paris. Ali na rua, fica na rua de Saint-Sauveur. Tá uma loucura aqui porque tá tudo em greve. O ônibus tá em greve, o metrô tá em greve. Eu vim de Uber, super mais caro, tipo, do meu hotel lá seria 15 euros, paguei 30, então super caro. Essa greve tá complicando o transporte, não tem metrô, não tem ônibus, não tem trem, não tem nada. Passa um ônibus, demora uma hora pra passar o ônibus. Metrô eu nem tentei pegar, porque acho que só tem uma linha funcionando, tá bem complicado. A gente tá tendo que usar Uber. Fica mais caro, né? É um gasto que você não imagina. Geralmente eu pego Uber de noite, quando você vai pra algum lugar e volta tarde, aí eu pego Uber. Mas eu tô tendo que pegar Uber de dia pra economizar. Economizar não, pra facilitar. Porque eu não vou. Vamos com a gente que a gente vai almoçar agora. Espero que esteja aberto. Vou te mostrar a rua. Rua de Saint-Sauveur, chama Joana's Fish and Chips, é muito bom. Tá com fome? Tem a impressão que tá fechado? Muito, né? Não tem aquela... Tá fechado. Não tem aquela... Ok, merci. Joana? Elle est là, Joana. Ok. Elle va venir. Vous connaissez? Bonjour. Voilà. Tu vas essayer ta question. J'ai déjà fait. Olha, tem um monte de... Gente, acabei de comer um fish and chips ali no Joanas. Agora eu tô indo ali na Gare do Leste.
vou a pé, porque não tem, o ônibus demora uma hora pra passar. Essa greve aí tá compliquê, né? Vou lá na Gare do Leste, ver se consigo comprar uma passagem de trem. O lugar é surpresa, porque vai que não dá certo. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Espero que vocês estejam gostando desses vídeos. Tá só começando. Cheguei aqui faz 2 dias. Então tá complicado pra andar, porque é complicado, né? Não tem ônibus. A gente tá acostumado a pegar ônibus. Eu tava ali, ó, na rua de São Salvador. Aí você não tem trem, não tem metrô, não tem ônibus. Você tem que ficar andando a pé mais do que o normal, né? Então é isso aí. Hoje é véspera do Natal, dia 24 de dezembro de 2019. Eu tô aqui na rua de... Como é o nome dessa rua? Rua de Alô. Não sei pronunciar isso, não. Nome é Si. E vamos ver o que dá, né? São 18 minutos. O quê? São 18 minutos. Ah, não tô fingindo andar rápido, não. São 18 minutos daqui na Gare do Leste. Vamos ter que ir a pé. Queimar as gordurinhas, né? Queimar o fish and chips que eu acabei de comer. Puro! Colesterol, né? Batata frita? Peixe frito? Ontem nós almoçamos peixe também, né? Só que foi lá na Galeria Lafayette, eu não filmei nada. Vamos atravessar? Olha, gente, que lindo. A arquitetura de Paris é uma coisa sensacional. A arquitetura aqui, aqui é a parada Strasbourg, Saint-Denis. Tá vendo ali? Não tem ônibus. Tem metrô. Que arco lindo. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.